Vem assaltar a geladeira comigo. Gente, é 3 horas da manhã. E, gente, eu tô morta de fome. Gente, tá muito escuro. Mas eu liguei o flash aqui pra gravar. Gente, mas tô morrendo de fome. E eu vou assaltar a geladeira comigo. A porta já tá aberta. Tá tudo bem. Tá, gente. Vamos lá. Gente, os pais dormem nesse quarto aqui. Dormem nesse aqui. Muito cuidado. Mas eu gosto disso na questão da segurança. Gente, também é aberto mesmo. Gente, eu acho que se eu derrubar alguma coisa, eu tô lascada. Eu acho que eu vou fazer um tote, porque, tipo, eu vou ver o que tem pra comer. Peraí. Ai, cuidado. Ai, gente. Tem tomate. Isso é tomate ou maçã? Gente, eu acho que é... não sei. Gente. Mas eu acho que eu vou... já sei o que eu vou pegar. Acho que eu vou fazer um tote mesmo. Tem que estar com muita delicadeza. Gente, eu vou acender a luz aqui da cozinha. Pronto. Pronto, agora sim já tá um pouquinho mais claro. Tá. Eu vou ver se tem leite, né? Porque, gente, eu não tenho leite. E agora? Como é que eu vou comer? Não tem morango pra eu comer com leite condensado. Ai, gente. Tive uma ideia, então. Eu vou pegar o leite condensado. Agora eu vou fechar a geladeira. Com muito cuidado. Ai, Deus. Gente, eu acho que eu vou comer aqui mesmo, porque aqui o leite condensado, ele tipo, ele, não sei, ele suja muito. Daí aqui eu já posso pegar um pano e limpar. Peraí. Gente, peraí. Muito bom, aprovado. Gente, pronto. Fiz a geladeira, né? E agora eu vou trazer pra geladeira. Gente, tá vazio, que só tinha um restinho, quer ver? Gente, ó, só tinha um restinho. Então daí, né? Aqui agora. Ai, meu cabelo! Mas daí, como acabou, né? Agora só tem que aproveitar e ir lá pro quarto. Gente, vamos ver se vai dar certo. Fazer o toque, porque não tem. Gente, peraí. A minha mãe foi pra sala, tô lascada, peraí. Ai. Gente, deu certo. Gente, deu certo. Minha mãe tava lá na sala. Pronto, gente. Agora eu vou voltar a dormir. Na verdade, eu não vou dormir, não. Vou dormir, não, gente. Mas, então foi isso. Eu consegui assaltar a geladeira. E um super beijo.